O Corinthians ganhou, a arena estava cheia, mas além disso, teve uma manifestação belíssima do Esporte Clube Corinthians Paulista. Fala mais aí, Alex. Então, vamos falar um pouquinho dessa manifestação. Ontem, para quem não sabe, né, infelizmente hoje vivemos uma época em que as pessoas renegam a história, as pessoas esquecem das coisas. E ontem, 31 de março, foi um dia negro na história do Brasil, né, da República Federativa do Brasil. Porém, o Corinthians, contra tudo isso, fez diferente em suas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e na Arena Corinthians. Uma imagem linda no setor norte. A estátua do Dr. Sócrates com aquela tradicional faixa, ganhar ou perder, mas sempre com democracia. Foi lindo. Eu falei com o Duílio depois do jogo. O Capelanes tinha feito a entrevista. O Capelanes, um abraço ao Capelanes da Rádio Bandeirantes, fez a entrevista e no final da entrevista ele fez essa pergunta ao Duílio Monteiro Alves, diretor de futebol. Filho do grande Adilson Monteiro Alves, o pai da democracia corintiana. Para você, corintiano, que não sabe muito a história do seu clube, o Corinthians foi fundado por cinco operários. O Corinthians foi fundado, foi forjado no âmago da camada popular. O Corinthians nasceu com base da sociedade renegada, do povo. O Corinthians foi fundado na esquina da rua Cônego Martins, com a rua dos italianos, que hoje é a José Paulino, sob a luz de um lampião. O Corinthians é um time popular. Para você, corintiano, que não sabe isso, deveria saber a história do seu time. Isso aqui, que vem na camisa do Corinthians, democracia corintiana, isso não é só uma frasezinha para tampar o espaço na camisa. Isso foi feito em 82, 83. Foi o maior movimento de um clube de futebol no mundo, ajudando a redemocratização do país. Doutor Sócrates, Casagrande, Vladimir, muita gente passou mal por causa disso. Muita gente teve que fugir por causa disso. Mas esse escudo aqui, ó, esse escudo aqui deu a cara a tapa. Mostrou por que que as suas origens são do povo. E o Corinthians ontem foi gigante. O patrimônio do clube, ele ajuda o clube a ser grande, os títulos, mas atitudes como a do Corinthians ontem engrandece cada vez mais o Corinthians. Parabéns, Corinthians, parabéns ao departamento de comunicação, parabéns a quem cuida das redes corintianas. Boa. Corinthians é isso. Corinthians é povo, o Corinthians é um time da democracia, como estava na faixa ontem. Valeu, Salazar. E os caras me colocaram Roger para inaugurar a estátua do doutor. É brincadeira. Eu Eu também vou tive muito orgulho, viu, rapidinho, Salazar? Vinícius. Guilherme Ferraz, superchat aqui no bate-papo. Ontem fui ao jogo e percebi muitas cadeiras do setor oeste vazias. A política do clube para o setor não deve ser revista? Essa política ali do setor oeste já foi vista, a revista já mudaram, desmudaram. Ali tem muito, ali onde fica o Guilherme Ferraz, ali onde ficam as cadeiras também, aquelas que são pagas anualmente, o cara compra o direito da cadeira. E aí a gente sabe que esse é um cara que nem sempre vai, que não vai em todos os jogos. Então, você pode perceber que em diversos estádios do mundo, essas cadeiras ali costumam realmente ficar vazias. O clube já fez algumas coisas, por exemplo, agora vende um pouco mais barato o pessoal da Oeste que fica mais próximo do escanteio, mas ali no meio realmente não deve mudar muito disso, tá certo, Guilherme? Valeu pelo superchat. Manda, Vinícius, rapidinho. Não, rapidinho, eu também tenho muito orgulho do meu time e dele ter se manifestado dessa maneira em um dia de uma celebração de um dos tempos mais sombrios desse país, né? Um revisionismo barato. E eu só sinto que essa manifestação do Corinthians não tenha se estendido a todos os outros times de futebol, porque o futebol ele vem da massa, o futebol ele vem do trabalhador, ele vem do operário. Ele vem de gente sofrida e que são as principais vítimas da opressão. Então, eu acho que quero parabenizar. Eu acho que teve mais um ou dois times que se colocaram aí, mas eu esperava Vasco e que fosse Bahia. um.
Vasco e Bahia, mas eu esperava que fosse um movimento assim como foi lá na Argentina, onde todos os principais times do país se manifestaram contra o mesmo tempo de ditadura, de repressão, de horror que o país viveu. Então, parabéns aí ao Corinthians e a todos os envolvidos aí nessa manifestação. O futebol não foi... só teve clube como ficou isento, como teve clube que se posicionou dizendo que não fala sobre assuntos políticos, né? É, teve clube que deixou o presidente erguer a taça de campeão, não o jogador, mas vamos lá. Ô Salazar, só para fechar esse tema, eu tenho percebido aqui muito no chat, muitos falando, ah, virou um programa político. Não, isso aconteceu no jogo ontem, isso aqui não é um debate político, não. Isso aconteceu no jogo ontem, eu acho que alguns não assistiram o jogo, ou alguns não foram à arena. Estamos falando sobre a história do Corinthians. Exatamente, nós estamos falando da história do Corinthians, isso não é programa político, isso aqui é história do Corinthians, é a história do clube. O Corinthians, ó, o Corinthians não nasceu no dia 4 de julho de 2012. Desculpe para vocês, desculpe acabar com o sonho de vocês. O Corinthians não nasceu no dia 4 de julho de 2012. E não é pegadinha. O Corinthians nasceu... Exatamente, o Corinthians nasceu no dia 1º de setembro de 1910, tá? Então vamos com calma aí, a galera que tá no chat, vamos com calma, vamos estudar a história do clube para não passar vergonha. O que estamos falando aqui é a história do Corinthians. Doutor Sócrates, um dos maiores jogadores de futebol do mundo, vestiu a nossa camisa e tinha uma consciência social muito grande. Isso deveria ser um orgulho. Para mim é um orgulho, eu acredito que para vocês também. Para alguns, né? Acaba não sendo. E graças a Deus o tempo passou, mas para o Corinthians continuou sendo orgulho, porque se manifestou, colocou a estátua do Sócrates lá num patamar alto e ergueu a faixa da democracia. É assim que tem que ser.